Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. E para quem não percebeu, a ação já começou. Tem alguém aí com cheiro de... A batida pro gol! Ele conseguiu desperdiçar depois de um ótimo cruzamento. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Davis. Estava bem colocado, cortou a bola. Davis. Está sempre na hora certa, no lugar certo. Tomou a bola. Certo. Ele chegou de carrinho, o juiz olhou e falou: segue o jogo. Verratti. Abriu pela esquerda. Ele continua progredindo apesar da marcação. Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu ali pela direita. Está tentando abrir espaço pela direita. Tentou o passe. Neymar. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Vem o passe. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Arnold. Bola enfiada pelo meio da defesa. Está armado o contra-ataque. Lançamento por entre... Rashford! Vamos ouvir a opinião apalizada de Mauro Betti. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Não dá para você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara como esse para finalizar, não precisa nem criar muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Passe para frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Agora é com Ronaldo. Verratti. Rashford. Procurou alguém ali na frente. Lá vem ele de novo. Bola fora de campo. Vieira. Mané. Tava bem ali, tomou a bola. Agora é com Ronaldo. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. E a defesa levou a melhor na jogada. A metida de bola pra frente. Pogba. Vem a batida. Estavam atrás no placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. É falta, não tem o que discutir. Que lugar de perder a bola! Essa aí foi falta. O juiz tira o cartão vermelho do bolso e está expulso. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? O Grêmio ficou com 10 agora depois daquela expulsão.
A defesa deu aquela bobeada, para não falar outra palavra feia, e aí não teve jeito, eles tiveram que fazer a falta em cima do... Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. Impossível. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Arnold. A metida de bola. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Procurou alguém ali na frente. E ele aparece pro corte. Se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A intenção foi ótima, mas na prática... Verratti. Lançamento por entre a defesa. Rashford. Bola em... Chutou! Opa, que beleza! Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Mané. Tentou o passe. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Ronaldo. Rashford. Acabou a primeira parte do jogo. A superação foi determinante no resultado do primeiro tempo. Se não tiver o pique jogar mais, pode chegar a vitória. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo, mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham o bom futebol no segundo tempo. Bola em jogo. Começou o segundo tempo. Kimpembe. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Foi bem na defesa. Foi muito bem. E ele perdeu o domínio da bola. Bola enfiada entre a marcação. Ronaldo. Grande defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Lá vai ela pela lateral. Davis. Vem o passe. Kimpembe chegou rasgando e roubou a bola. Davis. Ele mandou a bola pra frente. E a bola chegou nele. A metida de bola. Mandou o chute. Bela defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Vem o passe. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. Carlos manda uma bola no chão. Verratti. Rashford. Lançamento por entre a defesa. A batida. Cara, que bom.
Mandou a bola ali pela esquerda. Partey. Meteu um bico nela, lá pra frente. Olhou e cortou essa bola. Tentou a bola em fim. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Bom, se isso não mexer no time, não é nada mexe, né? Chegou! Olha a batida! Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Se fosse um pouquinho mais perto, dava pra bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar. Lá vem a batida, uma bomba! Defendeu o goleiro, linda defesa! O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. E o time consegue conter o avanço do adversário. Linga! Opa, que presente! Vem a batida! E é gol! Empata de novo. E aí, hein, Mauro? O que você achou do gol, hein? Eu preciso avisar a defesa que os caras têm que jogar. Deixaram o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Eles agora ganham por um gol. Bola enfiada entre a marcação. Olha, chutou. A chance foi legal. Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Chegou e cortou. Mandou a bola pro ataque. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Linga! Fora! É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. Metida de bola ali pro companheiro. Tentou o passe. Neymar cruza. Partey. Chutão pra frente. Meteu ali pela esquerda. Opa, que beleza! Uma engrossada daquelas agora, hein? Lingard é o nome dele. Anote a placa pela bobagem dos piores momentos da semana. Foi esse lance. Vieira procurou alguém ali na frente. Jogou pra... Subiu alto e tocou de cabeça. Olha o gol! O time conseguiu. Empatou e agora vai pra cima. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Pra mim a falta foi bem clara. Boa chance para um tiro livre direto. Que defesa e que pancada! Isso é que é defesa do goleiro. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. Ele tem uma ótima...
ótima oportunidade. A batida! Para colocar o time na frente. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Cristiano Ronaldo, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Vem a batida! Gol! Está faltando só um pouco. Esse deve ter sido o gol da vitória. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Tenho quase certeza, Milton, que você já ia chamar o cara de palminha até fazer o golaço. Porque eu tava pensando assim, que gol lindo, meu. Três gols para ele hoje. Chutou! Gol! Saiu o gol no finalzinho. Será que ainda dá tempo para mais alguma coisa? Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Esse é o terceiro. Fim de partida. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton! Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos!